tem quantos dedos nas mãos? Daí não, você é um? Não, tudo bem. 10, né? Isso. Conta comigo aqui, vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, oito, nove, 10. Não. Não. Não, conta de novo só para confirmar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, oito, nove. Sobrando um. Tá certo? Tá certo? Tá, né? Conta comigo aqui então. Um, dois, três, quatro. 5, 6, 8, 9, 10. 11 dedos está certo, né? Não. 11 dedos está certo. Vamos fazer o seguinte, pode vir aqui vocês dois aqui na frente. Vem cá. Vem cá. Eu vou falar um negocinho para vocês. Os dois aqui, fica aqui no meio, por favor. Vocês são privilegiados, sabiam? É verdade, porque a partir desse momento, vocês estão participando do Show do Milhão! Aê! Pergunta agora valendo 1 milhão. Branca de Neve tinha quantos anões? É. Tá. Vamos com você então. Mas vamos lá, vou tentar te ajudar, tá bom? É, James Bond, lembra de James Bond? James Bond, ele tinha uma insígnia? Ele era o 00. É. Lembrou da Branca de Neve? Não. Então, tudo bem. Quantos dias tem a semana? Só para mais uma chance, vai. Uma salva de palmas. Pode sentar. Obrigado, viu? E aí, gostaram? Não esqueça de dar o like aqui embaixo, inscrever-se em nosso canal e assistir ao próximo vídeo. 3, 2, 1. Turma.